said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. To build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. I just went cold, but I'm still burning. I love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. With no big worries, and I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. I'm gonna lock my door and stay inside, away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming.
vocês? Como é que vocês estão? Tudo bem? Gente, me desculpa, gente, a minha ausência, sumi por aqui, né? Aliás, em todas as redes, porque, como vocês podem ver, minha voz tá até rouca ainda. Uma semana, gente, doente mesmo, sabe? Aquela doença, assim, aquela gripe, aquela virose que só quer você ficar em cama. Pronto, essa pegou em mim, minha filha, pesada. Muita dor de cabeça, a semana toda com dor de cabeça, o corpo ruim, não conseguindo fazer as minhas coisas. Horrível, né, gente? É péssimo. A gente dona de casa, quando a gente não consegue fazer as coisas, a gente fica com a autoestima lá embaixo. Mas, gente, graças a Deus, hoje estou muito bem, né? Graças a Deus. Já consigo fazer minhas coisas bem melhor, graças a Deus, porque eu tava fazendo só assim. Só aquele básico dos básicos, né, gente? O almoço, a comidinha pras crianças, que a gente não pode parar, né? E é isso, meus amores. Hoje eu comecei, como mostrei pra vocês, né? Já lavando roupa, colocando roupa ali pra bater, colocando roupa, meus panos de prato no varal, que eu lavei. Lavei meus pratos aqui, meu esposo lavou o banheiro, tá tudo limpinho lá dentro. E agora, gente, tô fazendo almoço, né? Vou mostrar como pra vocês. Fazendo almoço, pra o pessoal comer. E vou colocar as roupas que eu lavei, vou colocar agora no varal. Aí eu vou compartilhar um pouquinho pra vocês, tá? Do meu dia, a minha rotina aqui. Espero muito que vocês gostem. Tô devendo vídeo a vocês. Me perdoa, tá, gente? Por não ter colocado o vídeo aqui, mas eu estava indisposta mesmo. Mas é isso. Então, sem muita conversa, você que já gosta desse tipo de conteúdo, gente, deixa aquele likezinho pra nos ajudar, tá? É muito importante, tá? O likezinho de vocês pra nos ajudar na divulgação do nosso vídeo. Se quer novo por aqui, não saia sem se inscrever. Se inscreve no nosso canal. Vem fazer parte da nossa família. Por aqui eu compartilho minha vida real, tá bom, meus amores? Aí por aqui, gente, estamos assim, ó. Terminando o almoçozinho pra dar pras crianças. E a gente almoçar também, feijãozinho. Arroz já, tô fresquinho, tá vendo? E tô aqui, ó, fritando batata. Olha, com as crianças, pra gente comer, né? Eu falo as crianças, mas eu também como, gente. Eu faço pra elas, mas eu como. E isso, olha. Pessoal, agora eu vou almoçar pra me continuar aqui dentro, né, lá dentro de casa. Vou deixando agora o lençol enxaguar. Enquanto isso, os panos de prato vai estar seco, né? Eu vou tirar pra colocar eles. E aqui em casa, gente, eu tava falando só eu tava gripada, né? Mas foi todo mundo aqui em casa que gripou. Todo mundo aqui, nossa, ficou gripada. Até a pequenininha, a bebezinha também gripou. Meu esposo gripou. Todo mundo aqui gripamos, né? Temos todo mundo de repouso. Com essa gripe, mas tá todo mundo bem agora, graças a Deus, né? E é isso, se cuidando. Então vamos lá. Everybody makes mistakes. É cause no one can be perfect.
it was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. It hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. See me walking out the door. It's better this way, you know this ain't working anymore. It's something that we should have done a long time ago. You know I think we should say goodbye. Maybe I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. We can go.
aqui já temos uma cozinha limpa, gente. Toda limpinha. Olha, arrastei tudo, limpei. Vocês viram tanta sujeira que tava, né, gente? Tinha uma semana que eu não esfregava esse chão. Eu só varri e passava um paninho de leve. Mas jogar uma água e dar uma esfregada, não, uma semana, viu, gente? E aqui está assim, gente, olha. Tudo limpinho, tudo organizado, né? O fogão também, troquei o paninho ali. Aqui eu lavei essas vasilhinhas, gente, pra me colocar o leite, as coisinhas da Lizzie. É, e aqui é a denebulização que eu dei nela, aí eu lavei também. Tem uma vasilhinha ali, depois eu lavo. Essas vasilhas aqui já são a do almoço, tá, gente? Aquelas que eu lavei, que eu mostrei pra vocês, a Kathleen guardou. Aí eu lavei todas essas aqui, ó, que é o do almoço, isso aqui, tudo isso aí, tá? Deixa escorrer um pouquinho pra depois guardar. Olha, e aqui tá assim, tá vendo? O banheiro já está limpo. O esposo lavou, né? Todo o banheiro. Lavou todinho, tudo limpinho aqui, ó. E é isso, pessoal. Então, já estamos com a cozinha de cara de cozinha limpa, né? Tick-tock, the clock is ticking. I don't know what I should do and I wish you would be right here with me. Pessoal, vou ficando por aqui agradecendo a cada um de vocês. Muito obrigada pelo carinho, pela compreensão, né, pelo like de vocês, pelas mensagens, gente. Sou muito grata, tá? O compartilhamento de vocês aqui comigo. Muito obrigada mesmo. E vocês irem, né? Compartilhei com vocês um pouquinho do meu dia, né? Foi bem produtivo, graças a Deus. Quero agradecer muito, muito obrigada, tá? A todos vocês. Ficam todos com Deus. E